O Arena desse sábado vai levar você às alturas com o primeiro torneio da ASA que aconteceu no Aeroclube de Maceió. Além da competição que contou com aventureiros de 4 estados, novas turmas de paraquedistas estavam sendo formadas. Ruth, depois de 5 anos com paraquedismo parado aqui no estado, o que te fez trazer esse curso aqui para Maceió? Eu voltei para o estado, né, depois de uma temporada fora, e assim, a ausência do paraquedismo aqui assim, dificulta a prática de quem gosta do esporte. Então, por eu gostar muito do esporte, estar praticando paraquedismo, então eu senti a necessidade de estar organizando e retomando o paraquedismo aqui em Alagoas. Porque assim, ele é um dos poucos estados que não tem paraquedismo. Certo. E com esse curso você também está se formando instrutora, né? Isso vai facilitar o curso aqui em Maceió, né? Isso, porque para você manter o esporte, né, tem que ter uma instrutora, né? E assim, a falta de um instrutor também é uma das dificuldades de se manter o paraquedismo no local. Então, aí estou, né, fazendo esse investimento para a gente também, assim, poder estar praticando. O que você está achando da primeira turma aqui? Olha, muito bom, a receptividade foi ótima, né? Os alunos assim, que saltaram, assim, já tivemos 6 lançamentos de alunos novos e todos com assim, apaixonados, já teve alunos fazendo o segundo salto, né? Então isso mostra realmente que estava fazendo falta o paraquedismo aqui em Maceió, em Alagoas. Em dezembro ou janeiro nós estamos pretendendo organizar um novo curso, até para manter os paraquedistas que estão se formando agora praticando, né? Então, dezembro, janeiro nós estaremos com um novo curso. Quem quiser saltar, qual é o contato? Quem quiser saltar pode ligar aqui para o Aeroclube de Alagoas, né? O telefone é 3354-2187. Né? Então eles darão informações e nos colocarão em contato e as inscrições já ficam abertas. O paraquedista Eudo Freitas, mais conhecido como Gaúcho, participou do evento e ministrou o curso. Eu sou bom nisso! Como é que é feito o curso de paraquedismo? Quanto tempo dura? Como é que é? Bom, o curso são 10 horas de aula. Divididas em teórico e prático. E normalmente a gente começa o curso na quarta-feira, quarta e quinta-feira a parte teórica com alguma simulação prática. Dá um dia de folga para os alunos assimilarem essas informações e digerirem. Tá? Se tiverem dúvidas, no sábado a gente tira as dúvidas, faz equipamento suspenso, treinamento de avião e aí vai para o salto propriamente dito. Para que tudo ocorra bem no primeiro salto e os alunos aterrissem com segurança, um instrutor passa orientações pelo rádio. Cleia, show de bola, garoto. Bom povo, show de bola. Eu sou Jump Master, mas agora aqui eu estou exercendo a função de fazer o rádio. É o que? Orientar os alunos na navegação para que eles cheguem no pouso com segurança. Não saiam da área, cheguem no pouso com segurança. É o primeiro salto pessoal aqui, como é que eles estão indo? Show de bola, os alunos pra galera aqui do Maceió tá mandando ver, tá legal. Show de bola, não tá dando trabalho não, tranquilo. E aí, as mães aí pra descer, qual foi? Rapaz, só seguir o que o instrutor fala, dá tudo certo. Vai saltar de novo? Vou sim, continuar saltando até tentar, sei lá, virar meu pai assim, sei lá, seguir meu pai, mais de 1000 saltos. Ficar saltando aí. Rapaz, era tanto medo, tanta adrenalina que eu nunca senti nada parecido. Quando você tá lá em seu céu, lá embaixo, você acha, meu Deus, vou morrer. Mas aí você larga e tudo funciona direitinho, o paraquedas desce certinho, você comanda pra cá, comanda pra lá. É um avião. O avião modelo Cessna 182 passou por pequenas adaptações para a realização do salto. A primeira modificação é aquela que é principal, é a abertura da porta para cima. Porque se ela ficasse normal, não haveria condições por conta do vento durante o voo. Outra modificação é essa plataforma onde todos os paraquedistas se apoiam antes de saírem. E mais os estribos, onde o cameraman, um paraquedista que leva uma câmera adaptada ao capacete, filma tanto a saída da aeronave como o salto que vem a seguir. Acompanhamos a dupla Adson e Juliana, que veio de Recife encarar o primeiro salto aqui em Maceió. Sempre sonhou com o salto de hoje. Estou realizando o maior sonho da minha vida. E que você pensar, a gente pensa na noite anterior que não dorme, que sonha com o salto, que sonha com a decolagem. E hoje a gente vem, passa tudo que aprendeu na sala de aula e fica ansioso para a hora do salto. E você, Juliana?
Nervosismo não rola, mas ansiedade, para que aconteça logo, né? Para a gente poder repetir mais vezes. Tá tudo já na cabeça, assim, o salto, os movimentos? Tranquilo, tranquilo. Fizemos o teste agora e até agora foi tranquilo. Você vai ficar tranquilo porque eu que dobrei seu paraquedas. Não tem problema não. Não, eu vou trocar. A altura dos saltos, até o sexto salto, é 4.500 pés, que dá em torno de 1.500 metros. O paraquedas é o específico construído para a formação de alunos pelos sistemas de segurança que tem. São três sistemas de segurança que cada paraquedas de aluno tem. O sistema manual, que o aluno mesmo abre, em caso de emergência, abre o reserva. Um sistema semiautomático, que mesmo o aluno sabendo o que tem que fazer, ele faz um movimento e o próprio paraquedas em pane já está acionando o reserva. E um automático, que o aluno de repente não fez nada ou desmaiou, e que é muito difícil, mas o disparador automático abre e coloca ele vivo no chão. Nesse momento o instrutor está checando o aluno, está simulando a saída, o trabalho que vai ser feito lá no avião, checando todo o procedimento. Quando ele estiver pronto, embarca e salta. E aí, Juliana, como é que foi o primeiro salto? Tava dizendo aqui pra ele, nasci de novo, viu? Nossa, uma aventura muito grande, muito bom, vale a pena. Quero saber o que você sentiu da hora que a porta abriu até ali, na hora de aterrizar. Não tem outra palavra se não for adrenalina. Só adrenalina, não passa nada na cabeça. Só a vontade de chegar no chão. Mas tudo tranquilo? Tranquilo, calmo, tranquilo. Tudo que o professor passou, você sentiu ali perfeitamente? A gente tem um apoio muito legal, né? Que tem a gente tem um rádio, tem toda uma orientação na decolagem e na aterrissagem a gente vem acompanhado no rádio também com as informações. Então é tudo tranquilo. A gente acha que tá nervoso aqui embaixo, mas quando entra no avião, que liga o motor, que o avião decola, você pega umas rajadas de vento lá e começa a ficar frio, que a temperatura vai diminuindo. A adrenalina vai aumentando, quando o primeiro cai, você faz, já sou eu. Mas quando o paraquedas abre, você curte o visual, relaxa de um jeito. E ache ruim quem quiser, mas eu não deixo isso aqui mais nunca na minha vida. Esporte Campeão. Oferecimento SESI. Pelo futuro do trabalho. Faça já o nosso vestibular online e vencer o UNJ. Santa Juliana. A que melhor qualifica. E Arte Cores. Impressão digital.